Amém? Está feliz? Amém. Graças a Deus. Nós começamos domingo passado uma série de encontros subordinados a esse tema, colocando em ordem minha vida e o meu lar. E a ideia é refletirmos sobre como Deus pode curar a nossa vida, como Deus pode nos libertar, como Deus pode nos livrar de fazermos as coisas que nós sabemos que nos prejudicam e que prejudicam outras pessoas. E eu me lembro que no domingo passado eu listei várias coisas hipotéticas, coisas hipotéticas para alguns e reais para outros, coisas que, contra as quais estamos lutando a cada dia, hábitos ruins, vícios, costumes negativos, atitudes erradas, até mesmo coisas com as quais nos acostumamos e achamos que são normais, mas que são ruins, maléficas para a nossa vida. Então, eu quero lembrar vocês o que nós vimos no encontro, o primeiro encontro foi o primeiro passo, né? O tema do encontro passado foi o primeiro passo para a liberdade. E nós fizemos a seguinte síntese, né? O primeiro passo é compreender que eu não sou Deus e admitir que sou incapaz de controlar minha tendência de fazer coisas erradas e que a minha vida está incontrolável. Eu tenho que admitir isso. Enquanto eu não admito isso, que sozinho, por mim mesmo, eu sou incapaz, a cura de Deus não chega na minha vida. E eu me lembro de ter lido ao coração dos irmãos o texto de Isaías. Pode passar aí a tela que o texto vai aparecer aí. Isaías 57, versos 18 e 19. Tenho visto como eles agem, mas eu os curarei e os guiarei. Eu os consolarei. Nos lábios dos que choram, colocarei palavras de louvor. A todos ofereço a paz. Paz aos que estão perto e aos que estão longe. Eu os curarei. É a promessa de Deus, é a palavra de Deus. Quando eu admito que por mim mesmo eu não dou conta, que eu sou incapaz de, com as minhas próprias forças, sair do problema, abandonar o vício, abandonar o hábito ruim, me esquivar daquelas coisas que me prejudicam, e quando eu me apego a esta promessa preciosa da palavra de Deus, conforme Deus usou o profeta Isaías para registrar, Deus está dizendo: eu estou vendo tudo e eu vou curar, eu vou guiar, eu vou consolar, eu vou colocar a palavra de louvor em substituição ao choro, eu vou dar paz para quem está perto, para quem está longe, eu vou curar. Deus curou, Deus cura e Deus continuará curando. Ele é o Jeová Rafá, o Deus que cura. Aleluia. Meus irmãos, nós temos que realçar na nossa vida a nossa fé, a nossa confiança em que Deus não muda. A Bíblia diz que em Deus não há mudança e nem sombra de variação. E na carta aos Hebreus está escrito que Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e será para sempre. Ele não muda, ele continua curando. Ele continua libertando, ele continua consolando, ele continua ministrando paz, ele continua colocando palavras de louvor no lugar do choro, ele continua abençoando quem está perto e está longe. Ele não muda, ele está aqui nesta noite. Aleluia. E ele vai curar em nome de Jesus. Glória a Deus. Você crê nisso? Então, por isso eu coloquei como tema do nosso segundo encontro hoje: onde receber ajuda quando você está ferido. Porque nós praticamos a coisa ruim, nós cometemos o pecado, nós reincorremos no hábito ruim, reincorremos na prática do vício, mas aquilo nos faz mal, aquilo nos fere, e muitas vezes, além de nos ferir, fere as pessoas que estão ao nosso redor. Então, por isso é pertinente essa questão: onde eu posso receber ajuda, onde eu posso encontrar essa ajuda
quando estou ferido. Eu quero dizer para você nesta noite, você que tem sido ferido pela vida, você que está agora sendo ferido pela vida, não importa a sua idade, ser ferido pela vida não é atributo de nenhuma faixa etária. Crianças são feridas pela vida, adolescentes são feridos pela vida, jovens são feridos pela vida, casais são feridos pela vida, homens e mulheres adultos são feridos pela vida, e os anciãos também são feridos pela vida. Isso não é privilégio de uma faixa etária. Às vezes você é jovem e você pensa que nada vai atingir você, e daqui a pouquinho você está lá deprimido, angustiado, ansioso, cheio de traumas e problemas, porque a vida produz isso no nosso coração. Pois bem, onde receber ajuda quando você está ferido? Eu quero ler com você Hebreus capítulo 11, versículo 6, a parte B do versículo diz assim: pois quem dele se aproxima precisa crer que ele existe e que recompensa aqueles que o buscam. Essa, está falando sobre a pessoa de Deus. Quem se aproxima de Deus não pode se aproximar religiosamente, não pode se aproximar socialmente, tem que se aproximar com fé, não apenas na existência de Deus, como sobretudo na prontidão, no desejo de Deus em recompensar, em abençoar aqueles que o buscam. Então eu tenho três desafios para você nesta noite, compondo assim o nosso segundo encontro, tendo como base essa perspectiva: onde eu posso encontrar ajuda? Como eu posso receber esta ajuda? O que eu preciso fazer para receber esta ajuda de Deus? Eu preciso responder a três desafios. Primeiro, reconheça a existência de Deus. Note bem, eu não usei aqui o verbo conhecer. Eu não usei aqui a expressão tome conhecimento da existência de Deus. Fique sabendo que Deus existe. Não. Aqui é reconhecer, admitir, atestar, dobrar-se diante da realidade da existência de Deus. A palavra do Senhor diz em Romanos capítulo 1, versículo 10: pois desde a criação do mundo, os atributos invisíveis de Deus, seu eterno poder e sua natureza divina, têm sido vistos claramente, sendo compreendidos por meio das coisas criadas. Tudo o que existe testifica acerca da existência de Deus. Tomás de Aquino foi um teólogo muito respeitado na cristandade, e ele ficou muito conhecido pelos famosos argumentos em prol da existência de Deus. Ele lista vários argumentos a favor da existência de Deus, argumentos de natureza filosófica, argumentos com apelo intelectual, acadêmico, a favor da existência de Deus. Ele é muito feliz quando tece, quando edita, quando publica esses argumentos, mas um deles é interessante, que ele usa o argumento do relógio. Muito interessante isso. Ele diz que se você está andando na rua e de repente você tropeça numa pedra, alguém diz para você assim: olha, essa pedra aí que você tropeçou está aí desde que o mundo começou a existir. E você tem que dizer: realmente é possível, porque é pedra, é uma pedra. Pode ser que ela estava aqui desde que o mundo começou a existir, alguém rolou ela para lá, rolou para cá, pode ser que ela fosse maior, agora foi ficando menor, é uma pedra. Mas, diz Tomás de Aquino, se você estiver andando na rua e chutar e tropeçar num relógio, ninguém vai dizer para você assim: ah, esse relógio estava aí desde o início do mundo. Sabe por quê? Porque o relógio, ele pressupõe, ele é engrenagem, ele tem engenharia, ele tem mecânica, ele tem uma série de coisas dentro dele, e não é possível que ele estivesse ali desde a fundação do mundo. E Tomás de Aquino diz assim: assim como o relógio pressupõe a existência do relojoeiro, o universo pressupõe a existência de Deus.
Porque Deus é mais complexo, é mais inacessível. Deus é muito mais profundo do ponto de vista da mente humana poder entender do que esse relógio com todas as suas engrenagens. É possível a um ser humano estudioso desmontar um relógio, daqueles relógios antigos, e remontar. Mas até hoje o ser humano não consegue explicar o mundo e como as coisas acontecem e as leis da natureza. Deus existe. E a primeira coisa, para eu ser curado, para eu receber ajuda, é eu acreditar que Deus de fato existe. E Ele está na explicação última de todas as coisas. Ele está no controle de todas as coisas. Queridos, a história não está à deriva. Deus tem as rédeas da história nas mãos dEle. Ele comanda todas as coisas. A Bíblia diz que se alguém fala que Deus não existe, esse alguém é tolo. Está em Salmos 14, versículo 1, diz o tolo em seu coração: Deus não existe. Não tem sentido isso. É claro que ele existe. Há um vazio no coração do homem que só pode ser preenchido por Deus. O dinheiro não preenche, o prazer não preenche, as riquezas não preenchem, o poder não preenche, mas Deus enche de significado a nossa vida. Ele está presente. Alguém perguntou, uma criancinha perguntou para o papai: papai, você sabe qual é o tamanho de Deus? E o pai disse: ah, meu filho, não dá nem para falar com você o tamanho de Deus. Quem sabe o tamanho de Deus? E a criancinha falou: eu sei o tamanho de Deus, meu pai. É mesmo, então me diga. Papai, é o seguinte: Deus é muito grande, porque Ele criou o mundo inteiro. Mas Ele também é muito pequeno, porque Ele cabe dentro do meu coração. Sabe? Deus é grande sendo pequeno. Deus, Ele é enorme, habitando dentro de nós, dentro de você, dentro da sua vida. É o lugar onde Deus gosta de habitar. Ele diz expressamente na palavra dEle que Ele não habita em templos feitos por mãos humanas. Ele habita nas pessoas. Ele habita em nós. Ele habita em você. Deus habita em nós. Louvado seja o nome do Senhor. Ele existe e Ele habita em nós. O primeiro passo para você receber a ajuda do Senhor é você reconhecer, admitir e dobrar-se diante da contundência da existência de Deus. Ele existe mesmo. Ele age, Ele fala, Ele toca, Ele abre portas, Ele responde oração. Você ora com fé e Deus responde a sua oração. Você está numa situação difícil e você clama ao Senhor e Ele te ouve, porque Ele está ali presente. É Deus vivo, não é Deus morto, não é Deus do passado, não é Deus do túmulo, é Deus vivo e poderoso, é Deus presente. Diz a palavra do Senhor: socorro presente na hora da angústia. E com a crença, com a fé na existência de Deus, nós estamos assumindo quem Ele é. Ele é Deus que pode tudo, Ele é Deus que sabe tudo, e Ele é Deus que está em todos os lugares. Ele é onipotente, Ele é onisciente, Ele é onipresente. Não há nada que Deus não possa, não há nada que Deus não saiba, e não há lugar que Deus não conheça, porque Ele é Deus, Ele não é homem. Um dia um casal me procurou no gabinete: pastor, o senhor tem que nos ajudar. O nosso filho, ele saiu, ele está completamente louco, nós não sabemos onde ele está, já andamos a cidade inteira, já fomos na delegacia, nos hospitais, no necrotério, no Instituto Médico Legal, nós não conseguimos encontrar. Eu disse para aquela família: vamos ajoelhar aqui, porque eu conheço alguém que sabe onde ele está, alguém que conhece todas as coisas, e alguém que está em todos os lugares, e esse alguém não apenas sabe onde ele está, mas está lá com ele agora. E nós nos ajoelhamos ali naquela sala da igreja,
E nós clamamos ao Senhor, não para que Deus o achasse, não para que Deus o encontrasse, mas para que Deus nos mostrasse onde ele está e para que Deus cuidasse dele até a hora que nós chegássemos lá. Nós entramos no carro e o motorista falou assim: pastor, eu acho que tem um lugar na cidade que normalmente ficam garotos. Já era o Espírito Santo de Deus falando ao coração dele. Glória. E nós saímos da igreja e fomos direto naquele lugar, e lá estava aquele garoto já ali sentado, e já tinha uma senhora do lado dele, já tinha dado água para ele, já era Deus atendendo a nossa oração. Glória. Ele sabe tudo, ele sabe que está dentro da sua mente, do seu coração. Ele conhece o seu pensamento antes que ele se construa. Ele conhece cada palavra antes que você pronuncie. Ele conhece cada desejo da sua alma antes que você compartilhe com a pessoa que você mais confie. Ele conhece tudo dentro de você. Ele conhece tudo fora de você. Ele tem poder para abençoar você. Ele pode todas as coisas. Então, primeiro desafio: reconhecer a existência de Deus. Segundo desafio, depois de reconhecer a existência de Deus, compreenda o caráter de Deus. Olha, esse Deus que é uma pessoa, diz lá, Colossenses 1,15, ele é a imagem do Deus invisível. Aleluia. Esse Deus que é uma pessoa, ele tem um caráter. E sobre o caráter de Deus, nós temos três pequenos destaques nesta noite, porque essa não é uma autologia, mas é uma reflexão bíblica. Três aspectos muito interessantes do caráter de Deus. Primeiro, Deus sabe tudo acerca da minha situação. Olha, meus irmãos, Salmo 31,7 diz: tu viste os meus problemas, o meu coração apertado. Deus viu o seu coração apertado. Aleluia. Deus sabe quando você chora. Ele sabe onde nasceu a lágrima, por que que a lágrima veio a existir? Porque ele sabe a sua situação. Olha, às vezes nem você compreende completamente a situação onde você se meteu. Às vezes você se envolveu num caso que nem você entende direito, mas Deus conhece completamente a sua situação. Sabe o que significa? Que Deus já tem a saída para você. Ele já tem a saída. Então, o caráter dele é um caráter de um Deus que ele é sensível à sua situação. Salmo 69,5 diz: tu bem sabes como eu fui insensato. Ó Deus, é claro, ele sabe. Ele sabe tudo. Ele sabe por que você se meteu nisso. Ele sabe por que você se viciou. Por que você assimilou esse hábito ruim. Ele sabe por que você passou a pensar desse jeito. Por que você se apegou àquela coisa que não deveria se apegar? Por que você está grudado naquele relacionamento que te destrói? Ele sabe a sua situação. E ele, se tiver chance, ele pode completamente esmiuçar para você e detalhar para você cada detalhe, cada pequeno aspecto de tudo que está na sua vida. E você vai entender como se formou o grande quebra-cabeças da sua existência. Aleluia. Ele sabe. Agora, além de saber a minha situação, ele conhece, além de saber que ela existe, ele conhece a minha situação. Sabe, ele conhece a fundo. A expressão do Salmo 103 é assim: ele é como um pai que ama e compreende seus filhos, pois ele sabe que não passamos de um punhado de pó. Ele conhece a gente. Ele não apenas sabe a situação, mas ele nos conhece nessa situação. Sabe quem somos e sabe dos nossos parcos recursos para enfrentarmos aquela situação. Deus já sabe. Meus irmãos, naquele episódio de Davi conversando com Saul, com o alvo de enfrentar o gigante Golias, quando Saul quis emprestar a armadura dele para Davi, Deus já sabia que aquilo não ia dar certo. Deus já sabia que os recursos de Davi eram pequeninos, diminutos. Davi tinha um estilingue, uma tiradeira e cinco pedrinhas. Ele não era guerreiro, ele não tinha espada, ele não tinha lança, ele não tinha arma. Ele não tinha nada, ele tinha cinco pedrinhas e ele tinha uma tiradeira
recursos parcos, recursos insuficientes. Deus conhece os nossos recursos, às vezes nós não conhecemos. Às vezes nós achamos, nós estamos com estilingue, achamos que estamos com metralhadora. Sabe? Nós somos, às vezes, senhores da razão. E Deus, como que ri de nós lá em cima, como a gente vai para a luta com pedrinhos insignificantes e estilingue que não vale nada. Deus fala, coitado, se ele colocar fé nesse estilingue, ele está perdido. Ah, se ele colocar fé nessas pedrinhas, ele está perdido. Mas quando você tem um estilingue, algumas pedrinhas que não valem nada, e você coloca a sua fé em Deus, aí as coisas acontecem na sua vida. Guarde isso, jovem. Quando você tem poucos recursos, pouca experiência na vida, poucos conhecimentos, todo mundo diz que sabe mais que você, e você está aprendendo tudo, você fala assim, eu não sou capaz. Se você colocar a sua fé em Deus, ele pega o estilingue e as pedrinhas e te dá vitórias tremendas na sua vida. Amém. Você tem que confiar nele. Aleluia. Acreditar nele. Aleluia. Sabe, o caráter de Deus é esse. Ele conhece a sua situação, ele sabe que ela existe, mas ele conhece você nela. É, Jeremias 31:3, eu amei você com amor eterno. É Deus que está falando. O meu amor por você não é um amor que dura uma noite, não é um amor de uma semana. Meus irmãos, eu me converti com 17 anos, e infelizmente antes disso, eu fui a muito baile de carnaval. Eu falo infelizmente, gostei de não ter nenhum, mas eu fui. E coisa boa desses tempos, eu guardo poucas. Agora, coisa engraçada, eu guardo muitas. Por exemplo, eu me lembro de uma música que cantava no baile, era muito interessante. A música dizia assim, era uma marcha de carnaval, dizia assim, o nosso amor é só para esse baile, depois de terminado, cada um para o seu lado. Você tem compromisso, eu também, até o baile da semana que vem. Sabe, o amor de Deus não é um amor para uma semana. O amor de Deus não é um amor para um encontro. O amor de Deus não é um amor até você se cansar, não. Deus olha para você, diz o seu nome e fala assim, Lécio, eu te amei com amor eterno. Aleluia! Glória a Jesus. Ou seja, quando eu tomei a decisão de te amar, foi para nunca mais parar de te amar. Eternamente. Significa Aleluia. O seguinte, que depois que você morrer aqui, o amor de Deus continua em cima de você. Glória a Deus. É amor eterno. Mais um texto para a sua reflexão. Está no Salmo 69, versículo 5. Tu bem sabes, não, desculpe, está no Romanos 5:8. Deus, no entanto, mostrou seu grande amor por nós, enviando Cristo para morrer por nós enquanto éramos pecadores. Ou seja, Deus enviou Jesus para morrer em nosso lugar, sabendo que nós somos pecadores. Ou seja, a salvação de Deus não é para eu me tornar santo, não é porque eu sou o santo. A salvação de Deus não é uma recompensa pelo meu esforço. A salvação de Deus é para que eu me torne como Ele é, é para me transformar. Quando Deus me salvou, Ele me deu a chance de um resgate, de uma transformação. A salvação não é uma recompensa pelos seus bons atos. A salvação de Deus, o derramamento do amor de Deus, não é um troféu por sua boa vontade para com Ele, não. Ele não recebeu nada de você. Ele não recebeu nada de mim. Ele derramou o amor dEle em Cristo Jesus morrendo por mim na cruz, para que eu me tornasse servo dEle. Amém. Quando Jesus morreu naquela cruz, eu passei a ser uma esperança diante dos olhos de Deus. Ah, se o Lécio, ah, se o Paulo, ah, se o Lídio, ah, se o Nilmar, ah, se André, ah, se você, se ele se der conta do quanto ele é amado. Ah, se ele conseguir entender o quanto eu o amo, ao ponto de mandar o meu filho Jesus para morrer por ele, ele vai ser uma bênção nas minhas mãos. Mas ele precisa se entender amado. Sabe que tem
tem gente que tem dificuldade de se entender amado. Há pessoas que têm uma baixa autoestima tão grande que ela pensa que ninguém nesse mundo vai amá-la. Olha, e o diabo tripudia em cima dessas pessoas, fazendo-as sentirem-se as piores pessoas do mundo, aquelas a quem ninguém ama. Quem tem o privilégio de aconselhar pessoas, de falar com pessoas, de ouvir os dramas, ouvir a vida, já ouviu várias vezes pessoas dizendo: ninguém me ama, eu sou um lixo. Um dia eu ouvi uma moça falando: eu sou um lixo, pastor, ninguém me ama. Pastorei uma igreja no Rio de Janeiro, meus irmãos, que era cercada de comunidades, de morros. E nós tínhamos uma congregação num desses morros. E um dia nós fomos lá fazer um culto e alguém disse assim: olha, está acontecendo algo terrível aqui. Troca de tiros e violência e mortes. E no meio da reunião de oração apareceu lá uma senhora com uma moça completamente magérrima, completamente cadavérica, completamente marcada. E aquela mulher disse assim: olha, ou vocês tomam conta dessa mulher ou ela vai morrer aqui. Ela já está meio morta. E aquela, ela mal conseguia falar, ela chorava. Ela dizia: me ajuda, me ajuda, me ajuda. Nós tínhamos a senhora na igreja, muito generosa. A senhora dizia: vai para minha casa, pastor, eu vou levar ela para minha casa. Levou aquela jovem para a casa dela, fomos visitar aquela jovem. Quando chegamos lá, ela já tinha tomado um banho, a irmã já tinha colocado roupas limpas nela, já tinha se alimentado, e ela começou a contar o drama dela para nós. Ela disse: olha, eu sou no morro uma mistura de mula com capacho. Sabe? Mula é o que leva as coisas para os outros, e capacho é o que faz, que obedece as pessoas. E ela se tornou mula e capacho dos traficantes daquele morro, objeto sexual. Tudo faziam com ela, humilhavam, batiam, não tinha ninguém por ela. O marido estava condenado num presídio com mais de 60 anos para cumprir pena, e ela se transformou num capacho e numa mula. Mas o que mais chocou foi quando ela pegou uma carteira com documentos e nós vimos a foto dela. Uma jovem linda, uma jovem cheia de saúde, agora estava ali um mulambo de gente. E ela disse para mim assim: ninguém me ama, ninguém me quer, ninguém quer nada comigo, porque eu sou um capacho usado, uma mula cansada. O diabo convenceu aquela mulher que ela era aquilo que os traficantes queriam fazer dela. E ela estava convencida que ela era capacho e mula. E a primeira obra de libertação que aquela moça enfrentou, que aquela moça experimentou, foi quando ela conseguiu falar com a própria boca que ela não era mais capaz de tudo. Aleluia! Glória a Deus! Porque Deus a libertara. Aleluia! Sabe, querido, talvez o diabo convenceu você que você é um viciado, que você é um imoral, que você é um adulto inveterado, que não tem jeito para você. Você é um zero à esquerda, você não vale nada. E talvez você já tenha assimilado essa identidade terrível na sua alma, no seu coração. Deus está dizendo para você nessa noite: você é amado, eternamente amado. Aleluia. E a prova desse meu amor por você é que eu enviei Jesus Cristo para morrer na cruz por você. Amém. Por você. Aleluia. Então, sabe, reconheça a existência de Deus, compreenda o caráter de Deus. Deus sabe acerca da minha situação, Deus conhece a minha situação. Agora pegue essa: Deus pode mudar a minha situação também. Ele tem poder para isso. Efésios 1, 19 e 20:
Oro para que vocês comecem a compreender. Olha que texto, meus irmãos. Como é incrivelmente grande o seu poder para ajudar aqueles que creem nele. Vou repetir isso aqui. Oro, diz o apóstolo Paulo aos Efésios. Oro para que vocês comecem a compreender como é incrivelmente grande o seu poder para ajudar aqueles que creem nele. Foi esse mesmo glorioso poder que levantou a Cristo dentre os mortos. Aleluia. Sabe o que Paulo está dizendo aqui, gente? Que o mesmo poder que entrou em funcionamento, o mesmo poder que entrou em operação quando Deus ressuscitou Jesus Cristo, esse mesmo poder entrará em funcionamento para libertar você, para curar você, para salvar você e para escrever uma nova história na sua vida. Glória a Jesus. O mesmo poder, aleluia, que trouxe Cristo dentre os mortos. Lucas 18, 27, Jesus respondeu, guarde isso no seu coração, o que é impossível para os seres humanos é possível para Deus. Eu não consigo pagar esse conto. Eu não consigo resolver esse problema. Eu não consigo restaurar o que se perdeu. Eu não consigo reconquistar esse relacionamento. Eu não consigo reconquistar a confiança que perdi. Eu não consigo recuperar a credibilidade que eu perdi. Eu não consigo. É impossível para mim, disse o Senhor em Lucas 18. É impossível para você, porque você é um ser humano, mas não é impossível para Deus. Sim. Não é impossível para Deus. Meus irmãos, assistimos agora no encontro de pastores em Belém do Pará, no último mês de abril, testemunho de um casal falando sobre as bênçãos que Deus derramou sobre a vida dele. Até então, nada muito extraordinário, até que nós ficamos sabendo que eles estavam casados há mais de 30 anos. Mas há 25 anos atrás, as drogas entraram na vida deles. Acabaram com o casamento deles. Destruíram os dois. Um foi para o Nordeste, outro ficou em São Paulo. A casa do que ficou em São Paulo era na Cracolândia, no centro de São Paulo. Comendo, almoçando crack. Café da manhã, crack. Jantar, crack. De madrugada, crack. A mulher estava no Nordeste, enchendo a cara de álcool, se prostituindo, os dois com a vida completamente acabada e arrasada. O rapaz na Cracolândia recebeu um convite para participar de um culto. Foi lá, ouviu a palavra de Deus. No bolso dele, cheio de cachimbos de crack. O Espírito Santo tocou no coração dele. E ele foi à frente e depositou no altar os cachimbos de crack. Aleluia. Glória a Jesus. Aceitou o chamamento de Deus. Amém. Glória a Jesus. Sentiu o amor de Deus pela vida dele. Lá no Nordeste, uma senhora que lavava roupa convidou a mulher dele para ir no culto. A mulher dele falou assim: na minha vida e na vida do meu ex, não tem Deus que dê jeito. Mas vamos lá no culto. E ela foi algumas vezes no culto. Num determinado culto, o Espírito Santo falou ao coração dela. E ela aceitou Jesus na vida dela. E, meus irmãos, para encurtar a história, Deus reuniu os dois, e os dois se reencontraram, se reassumiram como marido e mulher,
E agora estavam dando testemunho da vida restaurada deles, na presença de Deus, e de como mais de 20 anos da vida deles foi jogada na lata do lixo, destruída pelo inimigo, mas como o Espírito Santo resgatou, perdoou, libertou, salvou, reconciliou, e agora estava restituindo coisa por coisa. E ele já tinha voltado para a escola, ela já tinha voltado para a escola, e um processo de restituição estava em andamento naquelas vidas. Sabe por quê? Porque Deus amou aquela vida. Aleluia. Não é impossível para Deus. O que a sociedade joga no lixo, Deus acolhe. Amém. O que a sociedade descarta, Deus abraça. Aleluia. Talvez você esteja pensando: será que tem solução para a minha vida? O caráter de Deus nos ensina que Ele conhece tudo acerca da nossa associação, da nossa situação. Ele conhece profundamente a nossa vida na nossa situação. E Ele tem poder para mudar a nossa situação. Primeiro desafio: reconheça que Deus existe. Segundo desafio: compreenda o caráter de Deus. Terceiro desafio: aceite a oferta de Deus para ajudar. Querido, querida, olhe bem para mim aqui. Deus quer ajudar você nessa noite. Ele quer estender a mão para você. Ele quer fazer uma obra grande na sua vida. Filipenses 2,13: pois é Deus, preste atenção, é Deus que efetua em vocês tanto o querer quanto o realizar, de acordo com a boa vontade dEle. Ele age na sua vontade para fazer a vontade dEle na sua vontade, porque Ele quer ajudar você. Amém. Nós lemos também em 2 Timóteo 1,7: pois o Espírito de Deus nos deu, o Espírito que Deus nos deu não nos torna medrosos, pelo contrário, o Espírito nos enche de poder e de amor e nos torna prudentes. O Espírito Santo modifica a minha vida. Pastor, como é que eu faço para aceitar a oferta de Deus para me ajudar? Você precisa se conectar com o poder de Deus. Como eu posso me conectar com o poder de Deus? Como eu posso fazer essa conexão? Você precisa crer e receber. Confiar e receber. Acreditar que Deus vai mudar, que Deus vai fazer, e confiar nele. Isaías 43, 2 e 3 é o que Deus te diz nesta noite. Olha, se você crer e receber, quando vocês passarem por águas profundas, grandes dificuldades, eu estarei do seu lado. Quando tiverem que atravessar grandes rios, problemas difíceis, não se afogarão. Quando tiverem que passar por meio do fogo, os sofrimentos e perseguições, não se queimarão, as chamas não farão mal a vocês, porque eu sou o Senhor, seu Deus. Isaías 43, 2 e 3, olha, eu sou o Senhor, teu Deus. Você precisa crer e receber. Acreditar que Deus existe, reconhecer a existência dEle, entender o caráter dEle, que Ele não está alheio à sua situação, nem você. E Ele tem poder para mudar a sua situação. E aceitar a ajuda que Ele te oferece. Talvez o diabo, o inimigo, esteja cochichando no seu ouvido: será que vai dar certo? Será que vai dar certo? Você já bateu em tantas portas, já tentou tantas coisas, será que vai dar certo? É hora de você crer e receber. E Ele promete para você: olha, você vai atravessar águas profundas, que são os grandes problemas e dificuldades, mas eu estarei do seu lado. Amém. Você vai atravessar grandes rios, mas você não será afogado neles. E sabe, quando você tiver que passar pelo fogo, você não vai se queimar, as chamas não farão mal algum para você, porque eu sou o teu Deus, eu estou com você. Pastor Lécio, o que eu preciso fazer? Você precisa crer e receber. Amém. É algo milagroso.
e Deus fará obra na sua vida. Baixe sua cabeça, feche os seus olhos, crer e receber. Deus sabe o seu nome, Deus conhece o seu endereço, Deus sabe tudo sobre a sua vida. Agora é hora de você crer e receber. Pastor, eu quero reconhecer que Deus existe na minha vida. Eu quero abraçar o caráter de Deus hoje. Eu quero pedir que Ele mude a minha situação. Eu quero depositar a minha fé. Hoje eu quero crer e receber. Querido, é tão simples e tão profundo. Crer e receber. Abrir o coração para Jesus. Abrir o coração para Deus. E receber a ajuda de Deus. Sozinho você não pode, mas Deus te ajuda e você é liberto. Quem nesta noite entende? Quem nesta noite deseja crer e receber? Pastores, até hoje eu estava entendendo que não tinha mais jeito para mim, mas eu quero a ajuda de Deus. Eu quero crer e receber. Se é o seu caso, onde você está, levante uma de suas mãos. Eu quero orar por você hoje. Eu quero crer e receber. Levante, Deus abençoe. Alguém mais? Em nome de Jesus. Qualquer pessoa. Eu quero crer e receber. Alguém mais? Em nome de Jesus. Igreja em oração, os irmãos em oração. Povo de Deus orando. Eu quero crer e receber a ajuda de Deus. Sozinho eu não dou conta, mas com a ajuda de Deus eu serei mais do que vencedor. Ah, mais alguém? Levante sua mão. E abaixo em seguida, eu quero orar por você. Tempo de decisão, Deus abençoe. Tempo de decisão, é mais alguém? Deus falando ao coração. Pastor, se Deus quer me ajudar, eu quero a ajuda dele. Levante sua mão. Eu recebo nessa noite a ajuda de Deus. Deus pode mudar a minha vida. Deus abençoe, graças a Deus. Eu quero receber a ajuda dele. Meu irmão, minha irmã, você quer receber a ajuda de Deus? Levante sua mão. Eu preciso sair dessa situação, pastor. E só Deus pode me ajudar. Alguém mais? Alguém mais nessa noite? É que eu quero convidar toda a igreja a se colocar em pé. Nós vamos orar ao Senhor, falar com Deus. Tempo de Deus na nossa vida. Quem sabe nós